Todo mundo já viu cachoeiras gigantes, certo? Mas, e se eu te disser que existe uma cachoeira escondida no fundo do oceano? Esse fenômeno incrível acontece na costa da Dinamarca, onde dois mares se encontram. A água do Mar do Norte é mais fria e salgada, enquanto a do Mar Báltico é mais quente e menos densa. Quando elas se misturam, a água mais pesada afunda, criando um efeito visual parecido com o de uma cachoeira. E essa cachoeira invisível não é pequena. O volume de água que desce ali é cerca de 2.000 vezes maior que o das cataratas do Niágara. Mas essa nem é a maior cachoeira subaquática do mundo. No Estreito da Dinamarca, entre a Groenlândia e a Islândia, existe outra, com uma queda de água de mais de 3,5 quilômetros de profundidade. É a maior do planeta. O oceano ainda guarda segredos inacreditáveis. Se uma cachoeira gigante pode passar despercebida, imagine o que mais pode estar escondido lá embaixo. O que mais será que ainda não descobrimos? Comenta aqui o que você achou mais incrível, e já me segue para mais curiosidades absurdas como essa.